Vamos lá, aprovado. Estou aqui escrevendo um livro, tá, de direito administrativo, de forma bem objetiva aí para te ajudar. E citei aqui vários autores: Odete Medawar, Celso Antônio Bandeira de Melo, professora Maria de Piedro, professor Marçal Justem Filho, professor, né, Eli Lopes Meireles, professor Alexandre Maza, Marcelo Alexandrino, Vicente Paulo, José dos Santos Carvalho Filho, tem uma infinidade, grande, saudoso professor Diogo de Figueiredo, e aí, obviamente, traçando conceitos dessa disciplina. E eu tenho o meu conceito, tá? Que o direito administrativo é um ramo do direito público, que disciplina, normatiza e regulamenta relações jurídicas entre o Estado, seus órgãos e agentes, e entre o Estado e os administrados, buscando a satisfação do interesse público.